Tem mantra? Tem. Pode você achar que... Ó, andou pra frente pra caralho. Ela desviou. Ah, olha isso, que mano. Que... Ah, mano. Qual é, mano? Que bagulho feio. Morre aí, ô. Ai. Voltei pra pegar o machado igual o script. Mano. Você fede. Mano. É isso aí que eu não gosto de jogar, tá vendo? Por isso aqui, ó. Faz questão de botar o nick da Lulu no ticket. Se tiver duzinho, vai rodar. Véi, nossa.